Olá pessoal, para quem não me conhece, eu me chamo Eric, tá bom? Sou professor de matemática da escola Centro Educacional Construir, tá? Se você faz parte da turma do oitavo ano, independente se você estuda manhã ou tarde, tá? Independente do período, essa aula aqui é feita para nós, certo? Então essa é a nossa aula de número 1. Já vou iniciar o capítulo do livro, tá? É conteúdo de livro. Lembrando que as atividades que eu passar no Class vai valer como nota de trabalho e a atividade em folha que eu vou enviar no Class também. Você pode pegar na escola, vai valer com nota de prova, avaliação bimestral, beleza? Então a gente vai iniciar nesse vídeo o capítulo 2, que vai comentar um pouco sobre potenciação, beleza? Então, capítulo 2, potenciação e radiciação. No próximo vídeo a gente comenta um pouco sobre radiciação, tá? Essa videoaula vai ficar exclusiva, vai ficar dedicada à potenciação, tá bom? Então vamos lá. Potenciação. Nós vimos lá no sexto ano, tá? Nós estávamos revendo as operações matemáticas, que a primeira operação a existir foi a adição e subtração, foram as duas primeiras a aparecer. Após essas duas operações, surgiram a multiplicação e a divisão. Nós vimos que a multiplicação nada mais é do que uma consequência da adição. Na verdade, uma multiplicação é uma soma. É isso, multiplicação é uma soma. Se você pega uma soma de mesma parcela, por exemplo, 2 mais 2 mais 2 mais 2, você pode utilizar essa soma de mesma parcela em um produto, em uma multiplicação. Você pode colocar, por exemplo, 2 vezes 4, tá? Que vai representar a mesma coisa. Então, o que é uma multiplicação? A multiplicação nada mais é do que uma abreviação da soma. A multiplicação é uma abreviação da soma. E a potenciação, ela é muito parecida, é muito similar. Só que no caso, a potenciação, a potência, ela vai abreviar uma multiplicação. Então, ela funciona mais ou menos da mesma forma. A potenciação, ela vai abreviar a multiplicação. Seria uma multiplicação de mesmo fator, tá? Lembrando que fator é cada termo de uma multiplicação, tá? Então, a potência nada mais é do que o produto, é o resultado da multiplicação, tá? De fatores iguais. Então, é importante lembrar que esses fatores têm que ser iguais. Da mesma forma que uma multiplicação é uma soma de mesma parcela, a potência é uma multiplicação de mesmo fator. Beleza? Então aqui eu tenho um exemplo de uma multiplicação, uma potência de base A, tá? É um A qualquer elevado a um determinado expoente n, tá? Então como é que eu resolvo essa potência aqui? Nada mais do que A vezes A vezes A, n vezes, né? Vai depender desse valor aqui desse expoente. Eu sei que essa introdução é uma revisão, e é mesmo, tá? Esse primeiro slide aqui vai ser uma revisão do que é uma potência. Esse aqui é o conceito básico matemático de potência. Beleza? Lembrando que esse número aqui de baixo, tá? Esse número A aqui, tá? Maior, ele é sempre um pouco maior do que esse n, tá? E nós chamamos isso de base, tá? Então, esse número nós chamamos de base. E esse n, que é o valor que fica em cima da base, ele é um pouco menor, beleza? Nós chamamos de expoente. Tranquilo? Então, eu tenho aqui a base e eu tenho aqui em cima o expoente. Beleza. Já vamos iniciar já o capítulo novo, tá? O conteúdo novo para vocês que vocês não conhecem. Nós vamos ver potência com expoente natural, potência com expoente zero, talvez vocês já conheçam, potência com expoente 1, potência com expoente negativo, propriedade da potência e expressões com potência, tá? Vamos para nossa primeiro tópico, tá? Expoente natural, tá? Expoente natural. Basicamente, nós vamos calcular quando o nosso expoente é natural, ou seja, esse número aqui em cima é um número natural. Lembrando que é um número natural, tá? São números positivos, não decimais. Ou seja, o expoente, nesse caso aqui, ele não vai poder ser negativo, vai ter que ser, por obrigação, positivo. Só que lembre que eu estou falando do expoente natural. Então, não necessariamente a base tem que ser positiva. Então, esse é o caso específico, tá? Seria situações onde a base, que é o valor que está embaixo, ele vai ser ora positivo ou ora negativo. Beleza? Então aqui eu tenho o nosso primeiro caso, ó. Eu tenho menos 2 elevado a 4. Observe que aqui tem um parênteses aqui, tá? No caso, lógico, dois parênteses aqui. Tá? Isso vai influenciar muita coisa, tá? Muita coisa. Cuidado com isso aqui. Esse parênteses aqui a gente vai influenciar. Eu acho que no sétimo ano vocês já chegaram a ver isso aqui também, tá? Então nesse caso aqui, deixa eu ver se no outro slide. Não, eu já coloquei a primeira propriedade. Eu costumo dizer que existem basicamente duas regras para essa situação. Primeira regra: primeira coisa que você tem que olhar é para o expoente, tá?
Nós já sabemos que o expoente vai indicar quantas vezes o número vai ser multiplicado por ele mesmo, tá? Só que você tem que observar aqui o expoente. Sempre que esse expoente aqui em cima for um número par, significa dizer que o resultado, que nós chamamos de potência, vai ser sempre positivo. Beleza? Não importa o valor que está aqui dentro do parênteses, não importa o sinal, desculpa. Não importa o sinal que está aqui dentro do parênteses, não importa. Sempre que esse expoente aqui em cima for par, o resultado vai ser sempre positivo. Lembrando que essa condição vale se você tem parênteses aqui. Se você não tem, esqueça o que eu estou dizendo. Então, se você tem parênteses, sempre que esse expoente for par, o resultado vai ser positivo. Tá? Então, menos 2 elevado a 4, 4 é par, o resultado é mais. E 2 elevado a 4 você faz normalmente, que talvez eu creio que você já conhece. Mas para quem não sabe, 2 elevado a 4 seria 2 vezes 2 vezes 2 vezes 2, 4 vezes, que vai dar 16. Então o resultado disso daqui vai ser mais 16. Ok? Professor, e se o expoente for ímpar? Tá aqui, o expoente é par, vai dar sempre mais. Se o expoente for ímpar, vai dar sempre menos? Não, tá? Caso esse expoente seja ímpar, você vai ter que repetir o sinal que está aqui na base. Então, vamos supor que aqui seria menos 2 elevado a 3. Por exemplo, 3 aqui, o expoente ímpar. Então, você vai repetir o sinal aqui na base. Se a base está negativa, o resultado vai ser negativo. Se a base está positiva, o resultado vai continuar sendo positivo. Certo? Então, se fosse menos 2 elevado a 3, o resultado daria menos 8, por exemplo. Tá? Daria menos 8. Ok, agora é importante isso aqui, ó. Você tem que lembrar que essa condição ela vale caso tenha um parênteses. Caso não tenha parênteses, que nem é esse exemplo aqui, esquece o que eu estou dizendo. Você vai fazer o quê? O sinal que está é como, pessoal, é como se esse parênteses significasse o quê? Que tudo que está fora, que estava a operação, em questão, vale para tudo que está dentro do parênteses. Beleza? Então é como se essa potência 4 fosse tanto para o 2 quanto para o menos. Aí você leva o menos em consideração na questão. Agora, como não tem um parênteses, significa que esse 2 aqui, ou esse quadrado, ele não vai para o menos, ele só vai para o 2. Então, esse menos ele não faz parte da conta, então você só repete, tá? E faz 2 ao quadrado. 2 ao quadrado seria 2 vezes 2, que é 4. Então, nesse caso aqui, olha que a diferença. Nesse caso aqui, daria mais 16. Se, supondo que eu tire esse parênteses aqui, ele ficaria menos 16, tá? Aqui eu estou pegando que é o quadrado, é outro exemplo. Então, cuidado com isso aqui, tá? Tá aqui, ó, os dois exemplos. Ó. Menos 2 ao quadrado, sem parênteses, vai dar menos 4, porque a potência 2 só vai para esse 2. Já nesse caso aqui, é o mesmo número, ó, mesmo cálculo, tá vendo? Ó, menos 2 ao quadrado, menos 2 ao quadrado. Só que a diferença é que tem o parênteses. Nesse caso aqui, não, então vai ser mais 4. Tá? E olha que menos 4 e mais 4 são valores totalmente diferentes. Tá? Valores totalmente distintos. Então, menos 2 elevado a 2, nesse caso, vai dar mais 4. Porque agora aqui eu uso aquela minha condição que eu dei lá em cima. Sempre que o expoente for par, o resultado vai ser positivo. Show de bola? Continuando. Agora o negócio vai ficar bom. Propriedades da potenciação. Tá? Propriedades da potenciação. Primeira propriedade, meu amigo, isso é muito importante, pessoal. Muito importante. Você vai usar isso aqui demais a partir de agora. Primeira propriedade. Produto de potência de mesma base. Ou seja, você vai multiplicar números que possuem a mesma base. Por exemplo, aqui, ó. 2 elevado a 5 vezes 2 elevado a 3. Misericórdia, não faça isso. Não faça o quê, professor? Não calcule 2 elevado a 5. Ah, professor, eu já sei de cabeça que 2 elevado a 5 dá 32. Ó, muito bem, dá 32 mesmo. Eu já sei que 2 elevado a 3 dá 8. Eu posso pegar 32 vezes 8? Pode. Não vou dizer que você não pode, você pode. O problema é, se fosse 2 elevado a 50 vezes 2 elevado a 30, eu ia fazer essa conta? Acho que você não ia fazer. Então, essas condições que eu vou dizer aqui, essas regras, vamos dizer assim, você vai utilizar para não fazer esses cálculos tão grandes, entendeu? Você vai encurtar esse processo. Você vai pegar um atalho, tá? Então, como é que eu faço nessa condição? Primeiro, que condição é essa? Tem que ser uma multiplicação, tem que ser um produto, tá aqui, ó, vezes, e por obrigação, cuidado nisso, por obrigação, a potência tem que ter mesma base.
Se a potência não tiver a mesma base, esqueça, esqueça. Não pode utilizar essa regra, tá? Então, se eu for multiplicar a potência de mesma base, por exemplo, 2 elevado a 5 vezes 2 elevado a 3, é vezes sim, mesma base sim, ok. O que é que eu tenho que fazer, professor? Agiliza logo aí, pelo amor de Deus. Ok. Conserva-se a base e soma os expoentes. Então, o resultado disso aqui, ó, você vai fazer o quê? Você vai repetir a base. O que é a base? A base é o 2. Então, você repete o 2. O que é que eu faço com o expoente? Está aqui, ó. O expoente eu vou somar. Então, você só vai fazer isso, ó. 5 mais 3. 5 mais 3 dá quanto? 8. Então, o resultado dá 2 elevado a 8. Esse resultado você não precisa calcular, você pode deixar assim. Já é aceitável isso aqui. Tá? Então, 2 elevado a 8. Bem simples. Se fosse aquela conta que eu tinha falado, ó, 2 elevado a 50 vezes 2 elevado a 30. Você não vai fazer 2 vezes 2 vezes 2 vezes 2 50 vezes, 2 vezes 2 30 vezes e multiplicar esses dois números. Você não vai fazer isso. Só vai usar a regra. Qual é a regra? Repete a base e soma os expoentes. Então, se fosse 2 elevado a 50 vezes 2 elevado a 30, o resultado daria 2 elevado a 80. Fez de cabeça, não precisa nem fazer conta direito, tá? Uma conta bem simples. Beleza? Então, multiplicação de mesma base, olha a regra, repete a base e soma os expoentes. Tranquilo? Repete a base e soma os expoentes. Próxima propriedade, segunda, divisão de mesma potência, ou divisão de potência de mesma base, tá? Ou divisão de mesma base, tá? Então, a situação é muito similar. Nesse caso, tem uma multiplicação de mesma base, já nesse caso, tem uma divisão de mesma base. Olha aqui, é uma divisão e por obrigação a base tem que ser a mesma. Então, galera, se você entendeu essa, você vai entender aquela. O que que eu tenho que fazer aqui? Repetir a base e somar. Olha aqui, ó, somar os expoentes. E na divisão, você vai repetir a base e aqui, ó, subtrair os expoentes. Então, na divisão de mesma base, lembrando que tem que ser divisão e a base, por obrigação, tem que ser a mesma. Professor, e se a base não for a mesma? Até o momento, não faça nada. Você não pode fazer isso, tá? Essa regra só vale se for a mesma potência, no caso, desculpa, a mesma base, tá? Então, repete a base e subtrai os expoentes. Então, se eu tenho 3 elevado a 10 divido por 3 elevado a 7, o resultado vai ser 3 elevado a 3. Ou 3 ao cubo. Certo? Terceira propriedade. Chamamos de potência de potência, tá? O que é uma potência de potência? Uma potência de potência nada mais é do que uma potência em cima de uma outra potência. Eita, professor, que diabo é isso? É, existe isso sim, tá? Potência de potência é quando você tem uma potência em cima de uma outra potência, tá? Por exemplo, aqui, ó. Você tem uma potência 5 elevado a 3, parênteses, e em cima dessa potência você tem uma outra potência. Quem é essa outra potência? O 5. Tá vendo aqui, ó? 5. Porque aqui ficou um pouco confuso, mas aqui é um 5, tá? Então, tu tem a potência 5 ao cubo, e em cima dessa potência 5 ao cubo, você tem uma outra potência, uma potência 5, lá em cima. Tá? Então, é potência de potência. Potência de uma potência. Eu chamo de potência, que é uma potência em cima de outra. O que que eu tenho que fazer aqui, ó? Muito simples. Repete a base e multiplica os expoentes. Lembra que tem dois expoentes, né? Tem o 3 e o 5. Esse 3 e 5 você vai multiplicar. Então, o resultado disso aqui vai ser 5 elevado a 15, porque é o resultado de 3 vezes 5. Então, na potência de potência, você repete a base e multiplica os expoentes. Tranquilo? De novo, multiplicação de mesma base. Repete a base e soma os expoentes. Divisão de mesma base. Repete a base e subtrai os expoentes. Potência de potência, repete a base e multiplica os expoentes. Tranquilo? Fácil, né? Quarta propriedade. Potência de produto ou divisão de base de potência de produto ou divisão, tá? Essa regra vale tanto para multiplicação quanto divisão. Só que agora, ó, as bases são diferentes. Então entra aquele teu questionamento. Professor, e se for diferente, você vai utilizar isso aqui. Vamos ver. Eu tenho 4 vezes 3, parênteses ao quadrado. Pessoal, lembra que eu falei lá no início, mais ou menos aqui, que sempre que tem um parênteses, significa que aquela operação vale para tudo que está dentro do parênteses? Pois é isso aí, tá? É a mesma coisa. Então, se eu tenho, ó, 4 vezes 3 ao quadrado,
É como se esse ao quadrado ele fosse tanto para o 4 quanto para o 3. Como fosse ali uma distributiva, tá? Então você vai simplesmente fazer isso. Você vai colocar o 4 ao quadrado vezes 3 ao quadrado. Professor, isso aqui não faz nada. A partir daqui não tem mais nada o que fazer, tá? Acaba aqui. Então é bem simples, tá? Bem simples. É só você levar aqui a distributiva. Lembrando que eu posso fazer o sentido contrário também, tá? Posso pegar o 4 ao quadrado vezes 3 ao quadrado e transformar assim, ó. Tá? Fazer o sentido oposto, tá? Então isso aqui daria 12 ao quadrado, que é 144, tá? Mas não vem ao caso. Mesma coisa vale para divisão também, tá? 5 dividido por 4 ao cubo. É como se esse 5 fosse, desculpa, é como se esse cubo fosse para o 5 e esse cubo viesse também aqui para o 4, tá? Então seria uma distributiva de potência, vamos dizer assim, tá? Mais claro. Potência com expoente zero, tá? Potência com expoente zero. É bem simples, tá? Isso aqui também já é mais de sexto ano. Não tem o que pensar, pessoal. Todo número elevado a zero é 1. Ok? Todo número elevado a zero é 1. Então, 5 elevado a zero, 1. Ah, a diferença aqui, tá? Ó. Esse valor aqui, pessoal, ó, menos 3 elevado a zero, não entrou o resultado. Não, acabou que não saiu na formatação. Esse valor aqui, menos 3 elevado a zero, isso aqui também dá 1. Tá ok? Professor, então por que que aqui não deu 1? Aquela história lá do sinal, ó. Esse sinal aqui, ele não vai fazer parte da conta. Então você, porque não tem parênteses, lembra que eu falei? Então esse sinal aqui você somente repete ele, menos bem aqui. E 25 elevado a zero, 1. Tá bom? Então isso daqui vai dar sempre 1. Ok. Então, de novo, qualquer número elevado a zero, 1. Beleza? Qualquer número elevado a 1 é ele mesmo. Todo número com expoente elevado a 1 é ele mesmo. Então, menos 9 elevado a 1, com parênteses, menos 9. Tá? Qualquer número elevado a 1 é ele próprio. Menos 125 elevado a 1, menos 125. 14 elevado a 1, 14. E assim, assim vai, né? Tá, pessoal? Revisando aqui, bem rapidão. Multiplicação de mesma base. Repete a base e soma os expoentes. Divisão de mesma base. Repete a base e subtrai os expoentes. Potência de potência. Repete a base e multiplica os expoentes. Potência ou divisão, produto ou divisão, multiplicação ou divisão, com base diferente. É só você fazer a distributiva. Ou fazer o sentido contrário, beleza? Pegar as duas potências e colocar em forma de parênteses como uma única potência. Qualquer número elevado a zero é 1. E qualquer número elevado a 1 é ele próprio, tá? Até o momento foram essas observações aqui. Potência com expoente negativo. Essa aqui é muito importante também, tá? Todo número com expoente negativo, você vai fazer isso aqui, pessoal, ó. Inverter a base, tornando os expoentes positivos. Faz o seguinte: sempre que você vê o expoente, olha, cuidado, é o expoente, tá? Não é a base, é o expoente. Se você vê o expoente negativo, a primeira coisa que você vai pensar é inverter. Inverter o quê, professor? O que é denominador vira numerador e o que é numerador vira denominador. Tá? Então, se por exemplo, se eu tenho aqui, ó, menos 4 elevado a menos 2, esquece esse menos do 4 aqui, despreza ele. Leve em consideração só esse menos do 2 aqui, ó, do expoente. Olha só para o expoente. O expoente está negativo? Sim ou não? Tá, está negativo. Se o expoente está negativo, a primeira coisa que você vai pensar é o quê? Inverter. Inverter o quê? Denominador vira numerador, numerador vira denominador. Professor, mas não tem denominador. Tem, cara, é 1. Tá? Lembrando que sempre é 1. Então, esse 1 que está debaixo do 4, ele vai para cima. Você tem que inverter. E o numerador que está aqui, ele vem para baixo. Então, vai ficar o seguinte, ó. Menos 1, no caso, 1 aqui sobe e o 4 desce. Então, ficaria assim, ó. E esse menos, você não vai mexer com ele. Ele fica aí normal. Tá? Não altera. E o sinal do menos lá da potência, do expoente, quando você inverter, ele vai se tornar positivo. Tá? Ele vai ficar positivo. Menos 1 sobre 4, quando você inverter, ele vai ficar positivo lá em cima.
Tranquilo? Chegou aqui, aí você faz a conta normal. Sempre que o expoente é par, lá do início da aula. Sempre que o expoente é par, o resultado vai ser positivo. Então, aqui é positivo. E faz 1 ao quadrado, 1. 4 ao quadrado, 16. 1 ao quadrado, 1. 4 ao quadrado, 16. 1 sobre 16. Beleza? Nesse caso aqui, ó, 1 terço elevado a menos 2. Olha para o expoente, ó, expoente negativo. Se o expoente é negativo, o que é que faz? Inverte, coloca na cabeça. Sempre que o expoente for negativo, você vai inverter. Então, esse 3 vai subir e o 1 vai descer. Como 1 vai estar no denominador, nós sabemos que 1 no denominador não influencia nada. Então, ele não vai aparecer. Então, vai ficar só o 3. E o 2, que estava negativo, fica positivo. E você faz a conta. 3 ao quadrado, 9. Pessoal, qualquer coisa, se não tiver entendido, fala lá no class lá que a gente desenrola, beleza? A gente tira a dúvida lá. E é isso. Deixa eu segurar aqui no tempo. Tá, mais ou menos o período mesmo. A nossa aula vai ter em média uma duração de 20 a 30 minutos, tá? Pessoal, eu vou postar a atividade do livro, tá? Sobre potenciação. Tentem resolver, tá? Façam, façam. Qualquer dúvida, pergunta lá no class. Se for sobre as atividades, beleza, a gente tira lá também. Se for sobre o vídeo, professor, eu não entendi a parte da explicação sobre tal. Aí você coloca lá na sua dúvida o tempo do vídeo. Ah, professor, foi no tempo tal até o tempo tal, não entendi. Aí lá no class fica mais fácil de se comunicar, beleza? Então é isso. Na nossa primeira videoaula foi sobre potência. Então, quando for na alta data, creio que é na quinta-feira, não vou me arriscar a dizer mais. Vai sair na agenda de vocês a data do próximo vídeo, tá? Então, valeu, pessoal.